Não tá gostando do nosso som, não? Moro, sou juvenil, sou inocente. Moro, tá com o ouvido expurgando? Tá com o neurônio queimado? O nosso negócio é headbang. O nosso negócio é barulho. O nosso som levanta até defunto. Você, garotinho inocente, garotinho juvenil, garotinho criado a leite moça, a leite com pera, ovo maltino na geladeira, você não aprendeu nada. A tua educação, sabe o que é a tua educação, meu irmão? É ouvir bastante Red Dance e botar uma dentadura no cu e ir pro caralho, ô filha da puta. Vai tomar no cu tranquilo, valeu?